O óleo diesel que tu gastava numa marcha daqui lá, pesado, hoje tu vai numa marcha leve, bem mais ligeiro, né? O Proestradas está transformando a vida do seu Paulo e de muitos outros matogrossenses, levando mais de 550 quilômetros de asfalto para todo o estado. Quantos que tinha que sair, que tinha consulta marcada de manhã, saíam num dia para ser consultado no outro dia. Hoje sai de manhã, chega no horário certo. A melhora está passando na frente. Quanto investimento que não entrou para dentro, passou aí, valorizou em bens materiais a terra que nós temos hoje. Valia um preço, hoje vale outro. E você andar num asfalto é outra coisa do que você andar numa estrada de chão, né? Governo de Mato Grosso. Estado de transformação.